Você acredita no poder de um sonho? Nós acreditamos. E hoje temos mais de 170 mil motivos, número que aumenta todos os dias, para não pensar em parar nem um segundo. São mais de 170 mil vidas que buscam uma real mudança em suas histórias, que veem na conquista do cargo público a independência e a realização que procuram. Nossa responsabilidade é grande. O Gran Cursos Online carrega uma missão: mudar vidas por meio da educação e da tecnologia, formando profissionais qualificados e qualificadas para servir a sociedade. E essa missão está profundamente ligada ao que fazemos todos os dias. Atuamos com educação digital e não ensino à distância. Aqui, o aluno está sempre perto de nós e fazemos tudo pensando primeiro nele, pensando em você. Somos absolutamente obcecados, obstinados, determinados, imparáveis em trazer o que há de melhor. Se não existir ainda, nós inventaremos. São mais de 170 mil alunos. A gente tem que levar videoaulas, PDFs, simulados, eventos, todos de qualidade, atendendo à necessidade de cada um. Tem níveis diferentes, formações diferentes, mas a nossa preparação deve levar em conta aquilo que vem sendo cobrado pelas bancas, nem mais nem menos. Sempre atento às atualizações necessárias para a formação do aluno e a preparação adequada para que ele consiga a tão sonhada aprovação em um concurso público. Na construção de uma videoaula, muitas vezes o aluno acredita que a gente chegue no estúdio e aperte o play. Mas a bem da verdade, seja na preparação dos slides, seja na atualização constante da legislação ou da jurisprudência, a gente está ali atento a cada um dos detalhes, perdendo noites de sono, mas sempre voltados à atenção máxima, que é a efetiva preparação e encurtar o caminho até a aprovação. Dentro dos PDFs, o trabalho não é diferente, porque tantas e tantas vezes a gente vê pelo noticiário notícias de atualização do STF, do STJ, e tudo isso precisa ser digerido por nós, mastigado e entregue de uma forma simples e efetiva, garantindo a aprovação de cada um dos nossos alunos. Há mais de 20 anos eu estou dentro do serviço público. Eu já passei por cargos diferentes, como de nível médio, de nível superior, e hoje sou juiz de direito. E eu tenho certeza que o nível de exigência das provas significa que o serviço público espera contar com servidores muito bem preparados para bem servir a população. A aprovação em um concurso público não é o final, não é uma reta de chegada, é uma linha de partida. É a partir dali que você vai atuar em prol de toda a sociedade brasileira. Eu também já passei por inúmeras reprovações, e não só eu, como também todos os professores que estamos aqui no GRAM, a gente provavelmente já vivenciou muito disso. Na nossa época, não tinha essa quantidade de tecnologia, tanto para trazer um excepcional material, quanto para trazer orientação também em relação à forma de estudar. E aqui a gente fica muito feliz de poder compartilhar todas as dores, mas também todas as alegrias de poder construir e trazer excelentes profissionais que vão ajudar a população. Ser revolucionário faz parte do nosso DNA. Democratizamos a preparação para concursos e provas, levando o melhor conteúdo com os melhores professores na mais moderna plataforma tecnológica até os menores municípios do Brasil, dando chance a todos de competir por igual. Somos tão preocupados com inclusão que, muitas vezes, usando apenas um celular, nosso aluno pode transformar a sua vida. Mas, por trás de toda essa tecnologia, temos pessoas intensamente comprometidas com o que fazem. Afinal, no fim do dia, tudo se resume a pessoas cuidando de outras pessoas. São elas que geram números superlativos, difíceis até de dimensionar. Aqui, produzimos e renovamos conteúdo a todo momento. Já são mais de 108 mil videoaulas, 30 mil livros digitais em PDF e mais de 1,3 milhão de questões. Tudo organizado em mais de 24 mil cursos online para concursos públicos e provas, fazendo do Gran Cursos Online o ecossistema de preparação mais completo e 100% focado no edital. Além disso, somos a única empresa do mercado que usa inteligência artificial para acelerar a aprendizagem e promover a inclusão social. Estamos apenas começando. Em 2016, nós saímos de uma sala em que mal cabiam 25 pessoas para hoje ocupar diversos andares, um dos maiores e mais modernos prédios do centro de Brasília. Já são mais de 470 colaboradores, 520 professores, centenas de parceiros pelo mundo, em mais de 8 anos dedicados à aprovação de alunos em todo o Brasil, nos mais variados cargos e carreiras,
por magistratura, tribunais, polícia, fiscal, saúde, educação, além de provas como OAB, CFC, residências e muito mais. Com assinatura ilimitada 6.0, o nosso aluno tem tudo o que precisa em um único lugar. Conteúdo de ponta, mentorias e ferramentas de organização de estudos. E agora, em 2021, nossos alunos têm acesso a 4 aplicativos. O app Gran Cursos Online, que permite acesso à plataforma e aos PDFs e videoaulas. O app Gran Cursos Questões, com a possibilidade de resolver questões sem internet. O app Gran Audiobooks, que contém mais de 13 mil cursos de todas as carreiras, exame de ordem e leis secas em áudio. E o app Gran Gerenciador de Estudos, para você ter o controle total do seu tempo e do seu desempenho. E somos a única empresa também com aplicativo para televisão e para desktop. Temos a melhor tecnologia e tudo o que você precisa para passar em um concurso público em um único lugar. O estudo é transformador. A tecnologia é transformadora. Por onde passam, mudam o que ali estava e o que ali estará. E nós enxergamos isso diariamente, a cada depoimento que recebemos, a cada abraço forte em aulões de véspera, nos resultados das provas homologadas. Não há sensação melhor do que ver que um sonho se concretizou, que o nosso dever foi cumprido, que um processo de transformação ocorreu e mudou uma história por completo. É por isso que nada vai nos parar. Nada vai nos desmotivar. Ajudar você é uma honra que merece toda a nossa garra. A minha história ela começou em 2019, quando eu fiquei desempregado e realmente decidi estudar para concurso. Só que eu estava meio perdido, sem saber para qual concurso estudar. Além disso, eu não tinha muito dinheiro. Se eu mudasse de ideia, eu errasse na minha escolha. Eu não teria mais dinheiro para comprar outro curso ou tentar outra coisa. Foi aí que eu conheci o Gran Cursos Online, os professores e a assinatura ilimitada. Pagar um valor justo por mês e ter acesso a todo o conteúdo e apoio necessário para realizar o meu sonho me fez ter mais segurança na minha escolha de qual carreira eu realmente queria seguir. Eu sei que eu tenho que fazer a minha parte, mas saber que o Gran também está comprometido com a minha aprovação, isso me deixa ainda mais seguro. Eu larguei tudo. Eu não me encontrava na iniciativa privada. Mesmo tendo bom salário, sabe, eu me organizei financeiramente. E aí eu decidi parar de trabalhar e só estudar durante um ano. Isso foi ali em 2017. Mas não deu muito certo. No meio do caminho, as contas em casa começaram a apertar. E aí eu fiquei com muito medo de não ser aprovada. E aí eu tive que engavetar esse sonho e voltar para o mercado de trabalho. Ali no final de 2018, eu conheci a plataforma do Gran e a assinatura ilimitada também. E aí eu percebi que dava para tentar de novo, sabe? Então eu me organizei e eu já não podia deixar de trabalhar, mas eu percebi que pelo online eu ia conseguir me planejar os meus estudos e dessa vez ia dar certo. E aí eu comecei do zero mesmo, mas com o apoio e com o cuidado que eu nunca tive antes. É online, mas parece que eles estão do meu lado o tempo todo. A assinatura ilimitada, ela é completa. Videoaula, PDF, questões, os aplicativos também. Muita coisa exclusiva e com excelente conteúdo. Eu sinto a responsabilidade deles com a minha aprovação. E eu também estou fazendo a minha parte. Nosso compromisso com a educação digital é o que move o coração da nossa empresa. É o combustível que nos faz continuar a busca por oferecer ferramentas ainda mais inovadoras e conteúdos de excelência para todos que buscam um futuro melhor. O que fazemos todos os dias permite que milhares de alunos alcancem a realização e o sucesso. Aqui, todo mundo pode. Pare o que você está fazendo e me escute aqui. É pelo bem dos seus estudos. Eu não acredito que você ainda está parado e não foi aproveitar o lote promocional que está rolando e garantir a sua assinatura ilimitada 6.0 com o novo ciclo de estudos automatizado. Por a partir de R$ 59,90 por mês, você vai alcançar a organização dos estudos, controle do seu tempo e produtividade na preparação para concursos. Não perca! Clique no botão deste vídeo e vem ser Gran. A partir da assinatura ilimitada, meu desempenho melhorou pela possibilidade que a plataforma oferece de poder acessar todos os cursos, também poder montar um plano de estudo com os professores que mais me identificavam, também a possibilidade de baixar as aulas em PDF e videoaulas para poder assistir offline, e isso foi essencial na minha aprovação.
Meu nome é Lucas Macedo, fui aprovado no TRE do Pará. Eu sou GRAM e todo mundo pode.
12. Deu? Estamos ao vivo, não? Aê. Então, olá, meus caros alunos. Uma boa noite para vocês. Eu sou Sérgio Balter, professor aqui do nosso Gran Cursos Online, o maior, melhor e mais completo curso virtual preparatório para concursos públicos do país. Hoje estou eu e dois operadores de imagem, comandos em ação, o médico do comando em ação. Quem que é o nosso? Eu estou sem óculos, eu não... É novo? É novo. Não tem apelido ainda, né? Não. Não vou falar nada, então. Bom, vamos lá, o Inocente, galera. Então, domingo à noite, né? Nós estamos ao vivo e em definitivo para todo o Brasil com o Inocente, seriado do Netflix. Quem viu pode ver as diferenças, né, das produções nacionais, das nossas produções, com as produções espanholas, né? Você assiste o Inocente, você assiste La Casa de Papel, você vê aquele filme Contratempo, aí você vê aquela trilogia Legado dos Ossos, você vê quanto que as produções espanholas estão à frente das nossas produções, certo? Eu vou falar com vocês sobre temas, principalmente, aliás, nós vamos tratar sobre os crimes contra a liberdade sexual. Então a gente vai fazer uma revisão daquilo que aconteceu, das mudanças operadas pelo legislador em 2018 no Código Penal. A gente vai ver basicamente a letra da lei e as mudanças. Nós veremos mudanças e também inclusões de novos tipos penais no Código Penal. Pessoal, lembrando que sexta-feira, não é? Nós tivemos uma alteração relevante e muito importante no Código Penal, aliás, duas, né? E uma no Código de Processo Penal, relacionadas ao furto e ao estelionato. Algo que eu sempre reclamava nos meus inquéritos de estelionato era a questão da competência para se apurar os crimes de estelionato, e agora parece que eu fui atendido. Estou muito feliz com a mudança no Código de Processo Penal por conta da apuração do crime de estelionato. Apuração e, lógico, julgamento dos crimes de estelionato. Tá, lembrando também que mudaram o artigo 154, letra A, e também mudaram o 155, mas isso a gente, eu vou ver se tem algum filme pra gente falar na semana que vem. Uma boa noite, tô vendo que tem bastante gente aqui, eu tô sem óculos, depois eu dou um abraço pra todo mundo aí, dou um salve pra todo mundo. Galera, o Inocente, né, filme com seriado com Mário Casas, 8 episódios, é uma viagem, né, vamos colocar, uma viagem. Começa com uma lesão corporal, uma lesão corporal seguida de morte. Então, o ator principal, né, que se eu não me engano é o Mário Casas, ele empurra um garoto durante uma luta, né, uma briga numa porta de uma balada, e esse garoto acaba morrendo. Vamos deixar um pouco a rixa de lado, você sabe que tem um crime de rixa, certo? Então vamos deixar os rixosos de lado e vamos nos debruçar na lesão corporal seguida de morte, tá? Pessoal, para mim, aquilo não é homicídio, tá? Vamos deixar de lado a rixa, vamos analisar a lesão corporal seguida de morte. Ele tinha o dolo de lesionar e acabou matando. Então ele empurra, o rapaz vai e bate a cabeça. Eu trabalhei num caso parecidíssimo na cidade satélite do Riacho Fundo. Foi uma briga que rolou dentro de um bar, um cara foi segurar uma moça, a moça virou, empurrou o sujeito foi e deu com a cabeça no balcão e veio a óbito, tá? Morreu na hora. Foi impressionante, foi uma briga que aconteceu dentro de um bar, inclusive tem até no YouTube uma entrevista que eu dei sobre esse assunto, no dia, se eu não me engano, eu autuei por lesão corporal seguida de morte, tá? A gente também tem um caso muito famoso aqui no Distrito Federal de um policial militar que deu uma coronhada no pescoço, aliás, na cabeça de um torcedor de São Paulo. Isso foi em 2008, foi na final do Campeonato Brasileiro, Goiás e São Paulo, foi na cidade satélite do Gama, e um policial militar ele desferiu uma coronhada na cabeça de um torcedor de São Paulo e a arma disparou. Se eu não estiver muito enganado, ele foi julgado pela justiça castrense. Quando eu falo justiça castrense, é justiça militar, e ele foi autuado, ele foi processado e julgado por lesão corporal seguida de morte, delito previsto no Código Penal Militar. Tudo bem? Ele não foi julgado pelo Tribunal do Júri, não entenderam que era homicídio, entenderam que era lesão corporal seguida de morte. Até onde eu sabia do caso, era que ele tinha sido processado e condenado na auditoria militar por lesão corporal seguida de morte, tá? Quem vai prestar prova que caia
Direito Penal Militar e Direito Processual Militar. Muito interessante que vocês saibam as diferenças, tá? Entre crime militar próprio, crime militar impróprio e crime militar impróprio por equiparação, tudo bem? E quem for estudar para algum edital, por exemplo, MPDFT, Ministério Público Federal, nós temos Direito Penal Militar e Direito Processual Penal Militar. Tem que saber, você precisa saber as alterações promovidas em 2017 no artigo 9º do Código Penal Militar, tudo bem? Pessoal, voltando para o inocente, quando ele empurra, o rapaz bate a cabeça, tá? Para mim, lesão corporal seguida de morte, vamos tirar a rixa de lado. Cuidado, o CESP tem duas construções que ele admite. Uma vez, numa prova da PF, ele admitiu isso. Põe na tela, meu querido Comandos em Ação. Olha só, a gente está diante de um crime pré-doloso, certo? No começo do seriado, acho que é o primeiro episódio, os primeiros 10 minutos, certo? Então, a gente tem um crime pré-doloso. Tá? Lesão corporal seguida de morte. Lesão corporal seguida de morte. Tudo bem? Cuidado que o CESP, ele admite duas construções e ele anulou uma questão assim uma vez, tá? Então toma cuidado. O CESP anulou uma questão assim uma vez. Então, vamos lá. Por que que o CESP anulou? Bom, a gente tem a lesão e a gente tem a morte. Beleza? Lesão corporal seguida de morte. Volta a imagem do professor. Turma, é sempre o examinador em prova de primeira fase adora perguntar ele adora perguntar as nuances da lesão corporal grave e da lesão corporal gravíssima. Então, qual é a minha dica para vocês para a prova objetiva? Prova objetiva, saibam diferenciar lesão corporal grave de lesão corporal gravíssima, certo? Cuidado com notícias do STF e do STJ, não as vinculadas em informativos, aquelas que vêm no feed de notícias, porque às vezes o jornalista que escreve a notícia, ele não diferencia lesão corporal grave e lesão corporal gravíssima, tá? Então, quando você for estudar o 129 do Código Penal, lembre-se, eu tenho 129, eu tenho caput, cabeça, lesão corporal leve, certo? E a gente precisa saber a lesão corporal leve por conta do Juizado Especial Criminal. Então a gente tem lesão corporal leve, lesão corporal grave, lesão corporal gravíssima, lesão corporal seguida de morte, lesão corporal culposa, lesão corporal recíproca, certo? Lesão corporal em violência doméstica, em situação de violência doméstica, lesão corporal gravíssima em situação de violência doméstica, certo? Além de tudo, a gente tem a lesão corporal culposa prevista no Código de Trânsito Brasileiro. Então cuidado com o estudo do crime de lesão corporal. Lembrando, se tiver direito penal militar, tem lá no Código Penal Militar previsão, se eu não me tiver muito enganado, é o 209 do Código Penal Militar. Tudo bem? Voltando aqui à nossa vaca fria, no começo do seriado Inocente, ele empurra lá a moça, ele empurra o moço, acho que é o Dani, né? O nome do menino, o Dani bate a cabeça e vem a morte. Vem a óbito, né? Na verdade. Então, pessoal, quando eu estudei para concurso, tá? Dolo na conduta antecedente e culpa na conduta consequente. Foi assim que eu aprendi. Tudo bem? Foi assim que eu aprendi. Dolo na conduta antecedente e culpa na conduta consequente. Beleza? Assim foi o gabarito preliminar do CESP numa prova em 2009. Tá? Mas e aí, professor? E aí que o aluno recorreu e colocou lá dolo na conduta antecedente e culpa no resultado. Morte, na verdade, é o resultado. Então o CESP admitiu as duas construções e teve que anular. Na questão, nunca mais cobraram isso. Se era crime pré-doloso e o que significava o crime pré-doloso. Tudo bem? Lembrando, tá, galera, que crime pré-doloso é uma espécie de crime agravado pelo resultado, tá? Que é uma espécie de crime agravado pelo resultado. Eu falo espécie de crime agravado pelo resultado. Tudo bem? Nós temos diversas construções. Volta a imagem do professor. Tá? Então, dolo na conduta antecedente, culpa no resultado, ou dolo na conduta antecedente e dolo na conduta consequente, certo? Eu aprendi assim, dolo na conduta antecedente, dolo na lesão,
culpa na conduta consequente. Foi assim que eu aprendi há 30 anos, quando eu entrei lá na faculdade de Direito, lá com meus 16 anos. Certo? Foi assim que eu aprendi. E, modernamente, o pessoal fala dolo na conduta antecedente, então dolo na lesão, culpa no resultado. Agora, quando você estuda crime préter doloso, galera, crime préter doloso é uma das espécies de crime agravado pelo resultado. Você pode ter culpa na conduta antecedente e culpa no resultado. Tem lá, cuidado que esses os concursos para delegado e para promotor, eles exigem um nível de conhecimento em penal muito grande. Então, você precisa saber o código penal decore salteado. Se você pegar lá no 253, se não estiver muito enganado, e combinar com, acho que com 258, você vai ter incêndio culposo, tá? E morte culposa, em virtude do incêndio culposo. Tá? Tem professor que não leva em consideração esse culpa na conduta antecedente, culpa no resultado. Tem professor que só ensina 3. Capês, por exemplo, coloca 4. Certo? Qual que é mais comum? Crime préter doloso. O que tem de mais difícil que você viu? Eu estava vendo a correção de prova de delegado da Polícia Federal e vi um professor criticar a história de se cobrar pena, tá? Cobrar pena de delito. Ah, mas cobrou a pena. Se eu não estiver muito enganado, na semana passada, na prova de delegado da Polícia Federal, eles cobraram a pena da gestão fraudulenta e gestão temerária. Artigo 4º da Lei dos Crimes contra o Sistema Financeiro Nacional. Eu já vi cobrar a pena, por exemplo, falando de crime préter doloso, porque aí você tem lá a forma simples e depois vai tendo a forma qualificada até chegar, por exemplo, no crime préter doloso. Eu vi na prova da extinta Universo, ou Funiverso, que foi a prova de delegado de Polícia Civil aqui do Distrito Federal em 2015, eu vi essa banca cobrar a pena uma vez, numa prova para agente socioeducativo, uma prova que exigia só, acho que, nível médio para o candidato, cobrou a pena da tortura qualificada pelo resultado morte. Tudo bem? Pena do crime de tortura qualificada pelo resultado morte. Tá? Eu lembro que cobraram a pena. É aquela questão que o professor até criticou, falou que não mede conhecimento. Agora, quando ela vem atrelada com algum outro tema, aí sim vai exigir um conhecimento do aluno. Por exemplo, na prova de 2013 da Polícia Civil do Distrito Federal, agora eu não lembro se é agente ou escrivão, perguntou se todos os delitos contra as relações de consumo eram de menor potencial ofensivo. Tudo bem? Aí você tinha que saber todos os crimes, todas as penas dos crimes previstos no Código de Defesa do Consumidor, que é a Lei 8.078 de 90. Tudo bem? Então, toma cuidado, galera. Você está lendo lá o Código Penal, as leis penais especiais, não custa nada você pegar a pena mínima e a pena máxima, principalmente de crimes que sempre são cobrados em prova. Tudo bem? Turma, eu preparei aqui, na verdade, né, a nossa aula sobre o seriado Inocente, para falar sobre os crimes contra a dignidade sexual, crimes contra a liberdade sexual. Põe na tela, meu querido Comandos em Ação. Olha lá, crimes contra a dignidade sexual, nós tivemos uma alteração em 2009, tá? Crimes contra a dignidade sexual 2015 de 2009. Teve uma grande polêmica à época, tá? Por conta, volta a imagem do professor, do estupro com resultado morte. À época nós tivemos uma polêmica por conta do estupro com resultado morte. Em 2009 nós tivemos uma polêmica por conta do estupro com resultado morte. Quando veio a Lei 12.015 de 2009, nós tivemos uma profunda alteração nos crimes contra a dignidade sexual. O tipo penal do atentado violento ao pudor foi fundido ao tipo penal do estupro, tá? Então, 214, ele desapareceu à época. E aí, nós tivemos uma série de construções doutrinárias e jurisprudenciais acerca da questão do crime único. Quando o cara, por exemplo, constrange a moça a manter conjunção carnal e ato libidinoso diverso de conjunção carnal. Então, antigamente a gente tinha concurso, hoje não, hoje a gente tem um crime único, inclusive tem uma decisão do STJ em 2021 falando sobre crime único. Conjunção carnal, que é o sexo convencional, e a gente tem o ato libidinoso diverso de conjunção carnal, que é tudo que não envolva o sexo convencional, se é que a gente pode falar sexo convencional, certo? Que é a penetração do pênis na vagina. Tudo bem? Pessoal, em 2018 nós tivemos uma alteração, mais uma alteração no capítulo que trata dos crimes contra a dignidade sexual. E aí,
nós falamos crimes contra a liberdade sexual aqui, a gente tem o capítulo primeiro. E aí, turma, espancou de vez um problema que a gente tinha sobre a questão da ação penal nos crimes sexuais, os crimes previstos no Código Penal. Vamos deixar a aula mais didática, tá? Porque tem público de todas as carreiras aqui. Turma, a gente tinha um problema em 2009 com a ação penal nos crimes contra a dignidade sexual, hoje crimes contra a liberdade sexual. Quando nós vamos estudar a letra da lei, põe na tela, meu querido, hoje todos os crimes contra a liberdade sexual, nós falamos em crimes de ação penal pública incondicionada. Beleza? Hoje nós falamos em crimes de ação penal pública incondicionada. Na época, galera, quando você lia a letra da lei em 2009, eu lembro que foi 2 anos depois que eu comecei a ler, aliás, eu passei em 2006, comecei a lecionar em 2006 em cursinho aqui em Brasília, já lecionava em São Paulo em curso para a OAB, e eu lembro que veio a lei de 2009, que alterou o Código Penal e deixou estupro com resultado morte, com uma dúvida, uma doutrinária jurisprudencial acerca da ação penal. E eu lembro que eu sempre ensinei o estupro com resultado morte usando do filme Reversível, um dos filmes mais, assim, é um filme cult, tá? Mas ele tem uma cena, tem duas cenas violentíssimas. É um filme com a Mônica Bellucci e com o ator, o ex-marido dela, o Vincent Cassel, tá? A Mônica Bellucci, ela tá passando pelo metrô, pelo túnel, acho que é o túnel do metrô, e tem um cafetão de um travesti. Ele está agredindo o travesti e o que, que acontece? Ele para e começa a agredir a Mônica Bellucci. E a cena leva 12 minutos. E ele começa a bater com a cabeça da Mônica Bellucci no chão e ele passa a estuprá-la, tá? E aí dá a entender que ela tem um resultado, lesão grave ou morte. Fica meio. Porque o filme é um filme do Gaspar Noé, um cineasta francês, que ele odeia o cinema americano. Vocês podem conferir o trabalho dele no filme Clímax, que é um filme que dá para trabalhar aqui sobre ingestão de droga e uso compartilhado de droga. Filme Clímax tem no Netflix, é para maiores de 18 anos, não dá para assistir com adolescente, muito menos com pessoa que tem assim, muita sensibilidade, tá? Chama Clímax. E esse Reversível tem duas cenas violentíssimas, e uma eu usava para explicar o estupro com resultado morte. E na lei de 2009 tinha uma divergência, tá? E aí essa divergência acaba com a lei de 2018. Essa alteração em 2018. É a alteração promovida pela lei, põe na tela, 13.772 de 2018. Tudo bem? 13.772 de 2018 torna todos os crimes de ação penal pública incondicionada e acaba com essa história da divergência relacionada a natureza da ação penal, ou espécie, melhor falar espécie de ação penal. E é gozado, volta a imagem, professor, quando eu comecei a estudar para concurso público, lá nos anos 2000, quando eu comecei a estudar para o exame de OAB, a gente falava violência presumida, em regra os crimes de estupro, a gente tinha ação penal privada, e aí, ao longo dos anos, né, com o avanço da sociedade, a gente foi mudando toda a concepção até chegar na ação penal pública incondicionada e praticamente preencher não dá guarida para o criminoso, não dá abertura, não dá margem para o criminoso, é igual os crimes previstos no ECA quando a gente fala de pedofilia. Não tem como o sujeito escapar de uma punição do direito penal. Nós temos lá, uma vez eu li um doutrinador que falava a mesma coisa sobre os diversos verbos núcleo relacionados ao tráfico de drogas. Quando você tem 18 verbos núcleos lá no artigo 33, que a gente estuda o tráfico de drogas, não dá para o criminoso escapar, para o traficante escapar. Aquele que produz conteúdo pedófilo também não tem como escapar, quando a gente leu 240 e 241. A única brecha que existe no sistema, que eu exploro isso em sala de aula, quando eu ensino os crimes de pedofilia, que fica muito bem exposto no inocente, quando nós falamos de crimes de pedofilia, quando você lê o artigo 241, letra D do ECA, quando o sujeito está teclando, assediando, aliciando, o 241, letra D, só fala em criança, não fala nada em adolescente. Então, a única situação que nós temos ali de brecha na legislação
É no 241 letra D, em que o sujeito ele tecla com criança, e não se fala em adolescente no 241 letra D. E ele tecla com a criança, estou falando teclar no sentido de conversar com uma criança, usando de aplicativo, usando da internet, ele alicia, assedia ou instiga a criança a ter um contato com ele de uma maneira libidinosa na internet, certo? E aí o 241 letra D não fala nada em adolescente. Lembrando que o 241 letra E é uma norma penal explicativa, 241 letra E do código, aliás, do ECA, 241 letra E do ECA, tá? É uma norma penal explicativa, lembra do E, vamos colocar explicativa, que explica o que é sexo explícito e o que é relação simulada envolvendo crianças e adolescentes. Tudo bem? Turma, lá no seriado O Inocente, nós começamos a ver diversas histórias paralelas, certo? Tem gente que fala que eles quiseram encher linguiça, né? Cada episódio tem quase uma hora aí. Tem um episódio que foca nele, no ator principal, tem um episódio que foca na policial, tem um episódio que foca no vilão, tem um episódio que foca nos pais. Então, a cada meia hora tem uns flashbacks, eles falam, né? E nós nos deparamos com a prática de diversos delitos. Tem um lá que é muito... que a gente tem uma casa de prostituição, certo? Tem as meninas dançando no pole dance e depois fazendo, mantendo relação sexual de uma maneira paga, tá? Vamos nos lembrar que tem uma certa passagem lá em que os caras eles cometem estupro de vulnerável, que eles mantêm relação com menores. Dá para entender que são menores, principalmente quando eles, aliás, naquelas passagens que eles estão mascarados, tudo bem? Vamos lá. Crime de exploração sexual do menor, tá? Crime de exploração sexual do menor, que é uma das passagens do seriado, e eles usam também para a busca incessante do vilão atrás das fitas, né? Porque gravaram a cena, gravaram os homens mantendo relação sexual com as adolescentes, certo? Mas vamos lá. Então, se elas estão se prostituindo, as meninas, olha só, a gente tem o 218 letra B, certo? E desde já a gente tem que colocar que ele é crime hediondo. Tudo bem? Crime hediondo. Então, submeter, induzir ou atrair à prostituição ou outra forma de exploração sexual alguém menor de 18 anos ou que por enfermidade ou deficiência mental não tenha o necessário discernimento para a prática do ato, certo? Facilitá-la, impedir ou dificultar que a abandone. Vocês lembram lá? Vamos tirar parte das adultas, tá? Porque aí a gente vai ter o deslocamento para outro tipo penal, né? A gente faz adequação típica. Lembra que ele colocava o... Como é que é o nome do vilão, do bigode lá? Eu tô tentando lembrar. Você assistiu o... Que tinha um bigode... Eu tô tentando lembrar o nome dele. Ele até tem o nome de um jogador de futebol. O cara do bigode lá, que é morto e depois jogado na lancha. Eu tô tentando lembrar o nome do vilão. Vocês lembram que ele coloca o passaporte das meninas, que são de outros países, ele coloca no cofre, dificultando ou impedindo que elas deixem a vida de garotas... de garota de programa, de acompanhante, vocês lembram que ele vai colocando lá? Então, ali a gente consegue ver claramente como é a questão de se impedir ou dificultar que a pessoa deixe aquela vida que ela está levando de maneira forçada, tá? Pessoal, eu fui estudar hoje o livro do Rogério Greco para ver a questão da manutenção de casos de prostituição. A doutrina e a jurisprudência de maneira majoritária entendem, tá, que não se aplica à adequação social, mesmo que seja uma conduta socialmente aceita, socialmente adequada, tá? Mesmo que ela seja socialmente aceita e socialmente adequada, não dá para se aplicar aquelas regras, aqueles princípios de direito penal da não intervenção, da fragmentariedade, da adequação social, para não se punir a pessoa que mantém uma casa de prostituição. Tudo bem? Então, lógico que a gente vai achar quem sustente que é possível e um ou outro julgado entendendo pela aplicação do princípio da adequação social, tá? Mas pelo livro do Rogério Greco, edição de 2018, que eu fui ler lá, vi doutrina e jurisprudência de maneira esmagadora
admitindo a existência ainda do crime de manutenção de casos de prostituição. Lembrando que é o melhor exemplo para você entender o que é um crime habitual e você também saber se cabe ou não prisão em flagrante em crime habitual. O que é o crime habitual? Então, o crime habitual é aquele que vai acontecer com um conjunto de atos. Então, quando o cara do bigode ele começou a montar a casa em que as meninas se apresentam, não dá para falar que ele está cometendo delito, tudo bem? Quando ele compra o polidense, quando ele compra as bebidas, quando ele contrata os vigias, quando ele contrata as garotas e não inaugurou a casa, não dá para falar ainda que ele está incidindo num delito, certo? A não ser que tenha um crime que dê para se punir já. Mas quando é que a gente tem um crime habitual? O crime habitual a gente tem um conjunto de atos para ter o delito, certo? O CESP, inclusive, anulou, como eu falei da gestão fraudulenta e da gestão temerária, a gestão fraudulenta e a gestão temerária, que a pessoa precisa saber para o crime de para o concurso de delegado da Polícia Federal, é um exemplo de crime habitual, certo? E aí vem a doutrina e pergunta: quando é que cabe prisão em flagrante no crime habitual? Quando é que dá para falar que o cara está cometendo ou não o delito, certo? Então, bola dividida até hoje, a bola é dividida. Quando é que vai dar para se prender ou não uma pessoa por crime habitual? Vocês veem que até as provas de primeira fase elas não exploram isso, porque dá para você argumentar e anular a questão, tá? Do cabimento ou não da prisão em flagrante em crime habitual, tá? Crime habitual. Tudo bem, turma? O que você precisa saber sobre aquela passagem, né, para a gente usar aqui a associação de imagens? Exploração sexual do menor ou prostituição infantil, crime hediondo, tá? Lembrando que nós temos um tipo lá no ECA. Põe na tela, meu querido, comandos em ação. O 218B, galera, revogou o artigo 244A. Tá? Do ECA. Ah, professor, mas eu vi uma alteração em 2017. Tá, então 218B, tudo bem, ele revogou o 244A do ECA. O 218B revogou o 244A do ECA. Voltem mais, professor. Nós tivemos uma... Se você pegar o ECA, o preceito secundário do 244, letra A, você vai ver que teve uma alteração em 2017. Essa alteração é inócua, tá? Rogério Sanches defende isso. Ele fala que mesmo tendo essa alteração em 2017, o que se aplica é o 218B do Código Penal, tá? Então a prostituição infantil está prevista no Código Penal e não no ECA. Ah, mas e a alteração de 2017, professor? A alteração de 2017, feita lá no ECA, não muda o 218B. Inclusive é uma alteração inócua que você vai pela regra geral do artigo 92 do Código Penal. Tudo bem? Rogério Sanches fala sobre isso e fala muito bem, diga-se de passagem. Turma, quanto à relação da filmagem, né? E sempre que eu coloco aqui em sala de aula, vamos tomar cuidado, né, com o que a gente compartilha, notícias que a gente compartilha. Eu aprendi isso no primeiro dia como delegado de polícia, no primeiro dia que eu tive que me deparar com um delito sexual, certo? A gente precisa ter muito cuidado, porque dependendo da entrevista que for dada para a imprensa, dependendo do que for passado para a imprensa, dependendo do que for colocado, a pessoa vai ser condenada pelo tribunal da internet sem que ela seja submetida a um devido processo legal. E eu aprendi isso com um delegado aposentado, que praticamente foi meu professor nos primeiros anos de Polícia Civil. Ele me falou: Sérgio, dependendo do que for divulgado, do que for propalado, você acaba com a vida de uma pessoa. Então, muito cuidado como delegado de polícia ao divulgar informações pedidas pela imprensa quando nós estivermos tratando de crimes sexuais, tudo bem? Eu recomendo duas obras para vocês. O primeiro é um filme, A Caça, com Mads Mikkelsen. A Caça... Mads Mikkelsen é fantástico, é um ator dinamarquês. A Caça, ele fala sobre um boato que surge numa escola e acaba com a vida do cara totalmente inocente. E aí você vê o que um boato pode fazer com a vida de uma pessoa, tá? E eu também recomendo o seriado Mia versus Allen versus Farrell, tá? Que é o seriado relacionado a Mia Farrell e Wood Allen.
Inclusive, você aprende sobre alienação parental, a origem da palavra alienação parental, tá? E aí você vê do lado de quem você vai ficar. Eu achei bem pesado a exploração do documentário, bem pesado mesmo. Achei que, assim, eles não precisavam ter entrado em tantos detalhes assim. Até você aprende por que é que você ali, por que é que nós temos a lei do depoimento especial e por que nós temos alterações frequentes na Lei Maria da Penha para se evitar a chamada revitimização. Tema que pode ser cobrado em concurso. Ali, no seriado Allen versus Farrell, você aprende o porquê você não pode ouvir uma criança ou adolescente várias vezes por conta de um crime sexual. E você também aprende por que que a mulher ela pode ter a opção de ser ouvida por outra mulher e por que que ela também vai ser ouvida uma única vez, certo? Para se evitar a chamada revitimização, tudo bem? Então a gente tem que ter muito cuidado, né? Quando nós falamos crimes contra a dignidade sexual. Galera, nós tivemos alteração em 2018, lá no seriado Inocente, a gente vê uma filmagem, tá? E deixa eu deixar bem claro para vocês, ó, algo que eu sempre explico, tudo bem? Pedófilo é a pessoa que tem a doença, certo? Pedofilia é a doença. Crimes de pedofilia são crimes previstos no ECA. Crimes de pedofilia são crimes previstos no ECA, 240 e 241. Estupro de vulnerável é aquele que constrange alguém menor de 14 anos à prática de conjunção carnal ou ato libidinoso diverso de conjunção carnal. Então, vocês não podem confundir as nomenclaturas, tá? Eu estava até vendo uma prova de promotor de justiça do Distrito Federal e Territórios, até para a gente poder dar aula hoje aqui, e estava vendo sobre o crime de assédio sexual. Frequentemente, os veículos midiáticos, eles colocam o crime de assédio. Ah, a pessoa assediou sexualmente fulano, tá? Cuidado, cuidado. Assédio sexual é um delito previsto no Código Penal em que ele exige uma relação de hierarquia. Inclusive, recentemente, o STJ decidiu que o professor ele responde por assédio sexual, tá? Dentro do meio acadêmico, onde haja uma relação de, entre aspas, hierarquia. Porque perguntaram sobre tem uma notícia do estado do Pará ou do Amapá sobre um pastor que teria cometido assédio. Então, o pastor, ele não tem a hierarquia. A gente colocaria em outro delito, tá? Faria adequação típica com outro delito. Lembrando, tá? No seriado Inocente tem as filmagens, certo? Lógico, as filmagens são usadas para chantagear e tal. Agora vamos imaginar que não tivesse a chantagem. Tem acho que um filme que se chama Invasão de Privacidade, um filme com a Sharon Stone e com o Alec Baldwin, é um filme de 93, em que ele filma as relações, certo? Então o que a gente tem hoje no Código Penal? O que nós temos hoje no Código Penal? Pode colocar aí. Tá? Então, registro não autorizado da intimidade sexual. 218, letra B. Produzir, fotografar, filmar ou registrar por qualquer meio conteúdo com cena de nudez ou ato sexual ou libidinoso de caráter íntimo e privado, sem autorização dos participantes. Tudo bem? Pena de detenção de 6 meses a 1 ano. Então, nós temos aqui uma infração de menor potencial ofensivo, infração penal de menor potencial ofensivo, certo? Eu assisti recentemente o filme Bela Vingança, ganhou o Oscar de melhor roteiro agora em 2021. Bela Vingança tem uma passagem que fala sobre uma filmagem de uma relação sexual, certo? E aí tem todo filme gira em torno dessa filmagem não autorizada de uma relação sexual. Todo enredo, todo roteiro do filme é baseado nessa relação sexual cuja filmagem não foi autorizada, tá? Filme Bela Vingança não tem em serviço de streaming. Eu tive que assistir no cinema, inclusive só tinha eu na sala de cinema, fui assistir no Itaú, no Itaú, Cine Itaú. Certo? Põe na tela, meu querido,
Olha lá, na mesma pena incorre quem realiza montagem em fotografia, vídeo, áudio ou qualquer outro registro com o fim de incluir pessoa em cena de nudez ou ato sexual ou libidinoso de caráter íntimo, tá? Volta a imagem no professor. A gente tem um caso notório de um político que sustentam que colocaram o rosto dele numa filmagem, tá? Não preciso dizer o nome desse político. E nós temos casos, se você pegar notícias em veículos midiáticos, em que eles colocaram o rosto de pessoas famosas em filmes pornográficos e divulgaram nas plataformas para maiores de 18 anos. Aí cabe a pessoa, a assessoria da pessoa, mandar um e-mail lá para tirar aquele vídeo. Mas a produção de... Se alguém pegar meu rosto e montar num filme, é crime, certo? Tem até um filme no Netflix que chama Cam, em alusão a Cam Girl. É uma menina que ela produz conteúdo e esse filme é C-A-M, Cam, de câmera, em que ela tem o rosto, na verdade, ela tem o rosto roubado. Aliás, ela tem o rosto, entre aspas, roubado, tá? E, aliás, não é o rosto dela, é o perfil dela que é roubado. Não daria para colocar aqui, porque ela realmente produz conteúdo. Tudo bem? Mas é uma novidade no sistema. Põe na tela, parágrafo único, incorre quem realiza montagem, fotografia, vídeo, áudio ou qualquer outro registro com o fim de incluir pessoa em cena de nudez ou ato sexual ou libidinoso de caráter íntimo. Tudo bem? Esse é o registro não autorizado da intimidade sexual. Beleza? Agora, vamos lá. Está aqui o estupro, 216B, 217A. A gente tem corrupção de menores, satisfação da lascívia. Aqui, era esse que eu estava querendo achar. Tudo bem? Olha lá. Divulgação de cena de estupro ou cena de estupro de vulnerável. Quer dizer, se a gente pegar lá o filme... Deixa eu só ver os nossos participantes. Põe na tela aqui, meu querido. Deixa eu ver quem é que está participando. Larissa, Sil... Pode deixar ser professor Ingrid, Sabrina, Robert, Marcos Paulo, Semiramis. Tem como descer, professor? Desce lá a barra de rolagem do YouTube, meu querido, para eu ver aqui os internautas, o que eles estão falando. Isso. Não, desce mais. Tem que descer mais. Lá para baixo, põe para baixo, meu querido. Tem uma setinha lá. Não tá... Não tá indo, comandos? Tá difícil? Quer que eu... Desce mais. Deixa eu ver quem é isso, olha lá. Simone, boa noite. Não, mas é ao vivo. Achou que não era ao vivo? Não, é sim, é o Reginaldo de São Paulo. Osiana. Eu preciso ver como é que... Eu preciso ver com o Gabriel. Se a gente podia... Aldo. Osiana, obrigado. Esse professor eu não conhecia, bonito. Norma, cheguei agora. Vânia Goulart, boa noite. Jackson... Boa noite, Instituto Ieto Holanda, sou de São Paulo, Reginaldo. Edmauro Alves, boa noite. Mona Lisa, boa noite. Jackson é da Bahia. Bahia ganhou, né? Já é líder do brasileiro. Ângela de Bauru, olha lá. Ângela, saudade da minha cidade. Bauru, morei muitos anos em Bauru. A gente estava aqui, eu tava tão entretido no, explicando a matéria para vocês. Tá? Galera, vamos lembrando lá. Nós temos o seriado Inocente, em que... Agora vamos tirar a questão da chantagem. Esquece a questão da chantagem. A gente tem lá os caras estuprando as menores, certo? Então a gente tem estupro de vulnerável. Então, vocês se lembram do delito que aconteceu lá no Rio de Janeiro quando filmaram o estupro de uma menina, o estupro coletivo de uma menina, tá? Põe na tela. Olha lá. A gente tem aqui o 218, letra C, de cebola, tudo bem? Oferecer, trocar, disponibilizar, transmitir, vender ou expor à venda, distribuir, publicar ou divulgar por qualquer meio, inclusive por meio de comunicação de massa ou sistema de informática ou telemática, fotografia, vídeo ou qualquer outro registro audiovisual que contenha cena de estupro. Então aqui, ou de estupro de vulnerável, ou que faça apologia... ou induza a sua prática, ou sem o consentimento da vítima, cena de sexo, nudez ou pornografia.
reclusão de 1 a 5 anos, certo? Se o fato não constitui crime mais grave. Tudo bem? Então, o que a gente vê costumeiramente é aqui, ó, divulgação de cena de sexo, nudez ou pornografia, que é aquela história da vingança pornográfica, não é? O sujeito tem lá aquele casal, o casal deixa se fotografar, deixa fazer filme, o casal se permite, aí quando termina, um dos dois começa a propalar as cenas, as fotografias ou o conteúdo que foi produzido durante o relacionamento como forma de vingança, certo? Então, isso aqui é uma mudança de 2018. É mais fácil cair para vocês a parte final. Reclusão de 1 a 5 anos, se o fato não constitui crime mais grave, tá? Então a gente tem aqui diante de um crime subsidiário. Olha lá, a gente tem um tipo misto alternativo, são vários verbos núcleo: oferecer, trocar, disponibilizar, transmitir, vender ou expor à venda, distribuir, publicar ou divulgar por qualquer meio, fotografia, vídeo ou outro registro audiovisual que contenha cena de estupro ou de estupro de vulnerável, que faça apologia ou induza a sua prática, certo? Pessoal, eu já trabalhei num caso, tá? E aí daria até para questionar a licitude ou a ilicitude da prova, em que o rapaz ele foi abordado pela polícia militar, já falei isso, e aí, quando ele foi abordado, olharam o telefone dele, tinha uma cena gravada em Duque de Caxias em 2007, houve uma cena gravada envolvendo um menor e uma maior, era uma simulação entre um menino de 3 anos e uma mulher, e aí acharam o telefone de um rapaz dele, e ele foi levado para a delegacia, certo? E aí eu lembro que eu tinha um inquérito instaurado, isso em 2010, o inquérito estava instaurado, o telefone já tinha sido submetido à perícia e o conteúdo já tinha sido degravado. O inquérito, lógico, quando a gente trata de crimes contra a dignidade sexual, crimes contra a liberdade sexual, a gente tem todo o procedimento tem que tramitar em segredo de justiça, sempre. E aí, daria para se questionar a época por conta do acesso ao telefone. A força de segurança, uma das forças de segurança foi lá e um dos policiais da força de segurança, uma força de segurança foi lá e acessou o telefone sem que tivesse autorização da justiça. Aí vem aquela história do sujeito ter dado consentimento ou não, mas não é, tem 10, 15 policiais, o cara manda abrir o telefone, tá, no lugar ermo, o sujeito não vai abrir o telefone, tá? Mas isso é matéria de discussão em juízo. Eu estou falando do trabalho que eu tive e coloco aqui para vocês todos. Cuidado com esses aplicativos, principalmente o WhatsApp, né, em que tem os grupos, principalmente de meninos, em que o pessoal fica trocando mensagem e vai lá, fica baixando o conteúdo, né, no grupo. Deu no que deu, né? E era uma época que nem se falava em grupo. Ele recebeu ali, né, foi lá no começo da era dos smartphones, tá? Era uma cena e ele estava mantendo a cena no telefone, uma cena gravada em 2007. Esse rapaz ele ficou tão desestabilizado, ele tinha 18 anos, que quando eu fui interrogá-lo, ele pesquisou para saber da onde tinha vindo aquele vídeo. O vídeo tinha sido produzido em 2007, estava circulando na internet, foi cair no telefone dele em 2010. A mãe que filmou e a mulher que contracenou foram presas lá no estado do Rio de Janeiro por conta disso, certo? Agora, é o que eu volto e falo para vocês, vai ter que saber a letra da lei mesmo. E tem que fazer uma comparação entre o 240 e o 241 do ECA com esses novos crimes que foram incluídos aqui no Código Penal. Tudo bem? Vamos lá, a gente ainda tem um tempinho aqui. Põe na tela, meu querido. Olha lá, não há crime, então um fato atípico. Quando a gente pratica as condutas descritas no caput, em publicação de natureza jornalística, científica, cultural ou acadêmica, com adoção de recurso que impossibilite a identificação da vítima, ressalvada sua prévia autorização, caso seja maior de 18 anos, certo? Então, se a gente estiver diante de uma publicação de natureza jornalística, científica, cultural ou acadêmica, de uma maneira que não se identifique a pessoa, lógico que tem o consentimento dela, o fato é atípico.
tudo bem? Olha lá, o aumento de pena na questão da divulgação da cena sem o consentimento do outro. A pena é aumentada de um terço a dois terços, se o crime é praticado por agente que mantém ou tenha mantido relação íntima de afeto com a vítima ou com o fim de vingança ou humilhação. E turma, é aquilo, né? Sempre que a gente lida com crime sexual, principalmente vocês que são operadores do direito, tá? Eu, no meu exercício da profissão de delegado, sempre que eu tentei prezar pela manutenção do segredo de justiça nos procedimentos que eu presidia, e até consegui, tive até uma conquista num trabalho profissional, porque quando eu encaminhava as crianças e adolescentes para serem ouvidas na modalidade de depoimento especial, a outra parte, para fins de processo civil, pedia acesso ao depoimento especial. Então, olha só. Então, não precisa ser só um crime sexual. Vamos imaginar um crime praticado dentro do seio da família, um crime praticado em situação de violência doméstica. Então, a criança ou adolescente iam ser ouvidos, ou eram ouvidos em modalidade de depoimento especial. Tem todo um procedimento previsto em lei para a pessoa ser ouvida uma única vez, turma. E aí a parte que tinha comunicado a ocorrência, a outra parte, para produzir prova em processo civil, pedia acesso ao depoimento especial. Eu falava não. Eu mandava o inquérito para a justiça, fundamentada a ida para a justiça, mandando o inquérito para o Poder Judiciário, dizendo que eu não ia dar acesso, que se o promotor ou o juiz quisessem, eles dariam acesso. Eu me negava a dar acesso, porque eles estavam querendo pegar o depoimento de uma criança ou um adolescente para produzir prova em processo civil. E a gente está falando da esfera criminal. Tanto que hoje, para se acessar esse depoimento, só com autorização da justiça, pelo menos aqui no Tribunal de Justiça do Distrito Federal e Territórios. Tudo bem? Foi algo que eu bati sempre. Eu falava assim, não, se quiser, pede para o juiz, com a anuência do promotor. Eu não vou dar o acesso. Pode ter acesso a tudo, menos o depoimento especial. Depoimento especial, se quiser, vai pedir na justiça. Então, eu concluí o inquérito do jeito que ele se encontrava e encaminhava para a justiça. A gente tem que tomar cuidado, turma. Você, como operador do direito, precisa tomar cuidado com o que divulga para a imprensa. Se você é da outra parte, se você é pela parte que é vítima, se você é da parte do autor, certo? Às vezes a pessoa posta alguma coisa numa rede social, acaba com uma investigação. Então a gente precisa tomar muito cuidado com isso. Bom, vamos lá. O que nós temos aqui? O que eu coloquei lá desde o começo da aula. Então, os crimes são agora de ação penal pública incondicionada. Todos. Fica mais fácil de você memorizar. Tá? Todos os crimes são de ação penal pública incondicionada. Voltem mais no professor. O estupro, antes da mudança, era de ação penal pública condicionada à representação. Aí, se o estupro fosse cometido contra menor de 18 e maior de 14, era incondicionado. E aí, se ia para o estupro com resultado lesão grave ou morte, tinha outra natureza. Então, assim, era um balaio de gato. Você tinha que ver o que estava acontecendo. Hoje, acabou. Do 213 ao 225, o que nós temos? Crimes de ação penal pública incondicionada. Facilitou a sua vida. Facilitou muito a sua vida como concurseiro. Tudo bem? Facilitou muito a sua vida como concurseiro, tá? Galera, aí, volta a imagem lá. Algo que eu queria falar para vocês. Quando a gente fala em estupro corretivo, então a moça assume a orientação sexual, certo? Ela assume uma determinada orientação sexual e aí ela é estuprada para que haja o controle do comportamento dela, tá? Então nós vamos ter um aumento, olha só, de pena de um terço a dois terços. E aquilo que aconteceu no Rio, que foi um estupro coletivo, praticado por dois ou mais agentes. Então, a gente tem uma alteração substancial aqui, no 226.
tá? A gente tem uma alteração substancial no 226. E, pessoal, a gente tem que incluir aqui o professor. O STJ, ele coloca o professor aqui. Tá? Então, aqui a gente tem o caso do Rio de Janeiro. E aqui a gente tem aquela velha fala arrogante, presunçosa e preconceituosa de se estuprar uma moça que tem adotado uma orientação sexual, certo? Determinada orientação sexual. Então, se houver o estupro corretivo, a pena é aumentada de 1 a 2 terços, certo? Se houver o estupro coletivo, a pena é aumentada de 1 a 2 terços. Isso aqui é bem provável que eles cobrem em prova. Tudo bem? Pessoal, no capítulo 5 é que nós temos o lenocínio e o tráfico de pessoa para fim de prostituição ou outra forma de exploração sexual, que é o que nós vemos, que é o que o pode voltar a imagem do professor, que é o que o vilão, um dos vilões, né? Porque a gente tem o vilão principal, que é o que está atrás das fitas, né? A gente tem 3 vilões, na verdade, no Inocente, né? Nós temos 3 vilões no Inocente. A gente tem o pai do rapaz, que ele surta, né, por conta da morte do filho. E lógico, ninguém, a gente até entende, né, essa parte, né, porque ninguém, nenhum pai no mundo deveria passar por isso de enterrar um filho, tá? Então a gente entende o comportamento do pai do Dani, né? Ele arquiteta tudo aquilo no Inocente. A gente tem o vilão, que é o policial da unidade de delitos especiais, que ele participa daquele estupro, E ele acaba matando uma das moças, né, uma das acompanhantes. E nós temos também aquele vilão do bigode, né, que ele é morto com vários tiros pela Candace e é jogado no rio. Aliás, é jogado em Marbella, né, no oceano. E aí, pessoal, então, passa dos crimes sexuais, você vem para, aliás, passa daquela parte que a gente começou e a gente vem aqui para o capítulo 5, né, do lenocínio do tráfico de pessoa para fim de prostituição ou outra forma de exploração sexual, tá? Que é onde a gente vai encontrar o favorecimento da prostituição ou outra forma de exploração sexual. Então tá aí 228, né, induzir ou atrair alguém à prostituição ou outra forma de exploração sexual, facilitá-la, impedir ou dificultar que alguém a abandone. Tô tentando lembrar o nome do bigodinho. Quem é que pode me ajudar aí, que tá ao vivo aí? Quem é que pode me ajudar o nome do vilão? O Slippers é muito antigo. Desce um pouquinho lá pra mim. Coloca o óculos. Foi massa, mano. Coloca o óculos. Não enxergo mesmo. Obrigado, Dan. Vamos lá. O senhor coloca o óculos. Paola. Então, o Slippers, quem recomendou foi o professor Borelli, nosso coordenador jurídico, ele recomendou que eu fizesse o Slippers. Eu preciso rever. Eu vi o Slippers na faculdade de direito. O Slippers é muito velho, é um filme muito antigo. Eu vi quando eu tava na faculdade de direito. Imagina, eu entrei em 94 na faculdade de direito, me formei em 99. Acho que o filme é de 97, 99. Mas deixa eu rever o filme para ver o que dá para abordar. O Borelli tinha falado do Slippers, tá? Cláudio Soares, a tortura sempre incondicionada, Cláudio, sempre incondicionada. Sempre incondicionada. Carla Cristina, uma autoestima imparável. Isso, a das camisetas, né? Tem mesmo as camisetas para vender, o Comandos? Vende mesmo a camiseta? Tem boutique da camiseta? Não, eu não sabia. Tô sabendo hoje que tem boutique aqui do Gran Curso. Galera, então, o que o criminoso fala lá? O que o criminoso pratica lá no... Quando ele impede que as meninas... A Candace, a Kimi e a outra moça, que eu não lembro o nome dela, aquela que é morta no convento, ele comete esse delito aqui. Aliás, entre outros, né? 228. Ele comete esse entre outros, né? E ele comete com emprego de violência, grave ameaça. Então, 4 a 10 anos a pena. Tudo bem? Então, o crime cometido por um dos vilões do Inocente é esse. 228, eu tô tentando lembrar o nome dele. Ele tem o nome de jogador de futebol. O Matt era inocente no assassinato do companheiro da prisão. Então, ele age em legítima defesa até um determinado momento, né? Lucélia, qual é o seu entendimento? Eu entendo que não cabe, que cabe flagrante crime habitual. Então, tem o conjunto de atos, tá?
eu tenho que ver qual é o ato que está sendo praticado desse conjunto de atos, Lucélio. Eu entendo que cabe, mas eu preciso ver qual é o ato, certo? Porque o melhor exemplo de crime habitual é a manutenção de casa de prostituição. É, quem puder me ajudar, como é que é o nome do vilão do filme, do bigodinho, dono da casa lá? Priscila, o Matt não era inocente no assassino. É, tem essa parte lá. Ele age em legítima defesa até um ponto, depois ele se excede, né, Priscila? Não é nem excesso, ele não é nem excesso de legítima defesa, ele vai lá e acaba por matar mesmo, né? Só que assim, não tem um gancho para a segunda temporada, né? Porque eles esgotam tudo que eles podem na primeira temporada, né? Eles esgotaram tudo que eles podiam esgotar do seriado na primeira temporada. Então, a gente acaba esgotando ali. 8:12 já, galera. Eu preciso encerrar aqui. É, Aníbal. Não é Aníbal, é Aníbal? É Aníbal, mas ele tem um sobrenome. Aníbal, eu tô tentando lembrar o sobrenome dele. Obrigado, Ana Paula, do seu elogio. Tô tentando lembrar. Galera, eu vou ver o Sleepers. Eu tô tentando ver. Eu queria que vocês assistissem Mare of Easttown, tá? Mare é o nome da atriz, é o nome da personagem principal. Mare, M-A-R-E. Mare of Easttown. Easttown. Não tem, é um seriado que tem na HBO. Certo? É um seriado que tem na HBO muito bom. Muito bom. Muito bom mesmo. Os seriados da HBO são muito melhores que os do Netflix. Se vocês experimentassem HBO, porra, HBO tinha que me dar uma assinatura de graça. Tá? Galera, eu queria agradecer ao Comandos em Ação e ao parceiro dele aqui, o nosso novo... Como é que é o nome dele? Jonas. Hã? Jonas. Jonas. Agradecer ao meu amigo Comandos em Ação. Grande garoto, companheiro de armas aqui no Gran Curso Online. Agradecer o Jonas por todo o suporte aqui dado, não é? Quem sabe faz ao vivo. Queria agradecer a todos vocês. Vou ver qual é o seriado da semana que vem. Vamos ver se a gente vê Sleepers aí. Colocaram os filmes novos, os filmes antigos no catálogo do Netflix, né? Então vamos ver o que a gente pode aproveitar. Deixa eu ver o Sleepers, tá? É tanta coisa que aparece no seriado, né? Que não dá pra gente explorar tudo, não é? É tanta coisa. Tem a cadeia de custódia. Galera, nossa, não esquece da cadeia de custódia. Quando ela não coloca as fitas na cadeia de custódia, dá uma olhadinha nisso. Quando a moça não coloca... A protagonista, né? Junto do Matt, ela é a protagonista. Quando ela não coloca as fitas... Nossa, eu já ia me esquecendo disso. Ela não coloca as fitas. E, gente, memoriza a cadeia de custódia. Memoriza a cadeia de custódia. Outra coisa, eles tirando o corpo da moça que cai, a moça que se mata no convento, não é? Eles mencionam a cadeia de custódia o tempo inteiro. Nossa, como é que eu vou me esquecendo disso? Artigo 158 do Código de Processo Penal... com a alteração promovida pela lei anticrime. Nossa, eu já ia me esquecendo. Não esqueçam da cadeia de custódia. Vocês precisam saber todas as etapas da cadeia de custódia. Está dentro da matéria teoria geral da prova, tá? Então não esqueçam. Algo que vocês já viram no seriado Making a Murder. Lembra? O que vocês viram no Making a Murder, as violações que acontecem naquele seriado Making a Murder, dá para a gente pegar também e aproveitar aqui. E quando vocês terminarem a aula, quem assistiu Inocente, quem assistiu Making a Murder, também é outro seriado do Netflix, vai lá e pega o Código de Processo Penal no 158 e lê todas as letrinhas relacionadas à cadeia de custódia e lembra da moça que ela consegue, a policial consegue recuperar as fitas que ele tanto quer, o vilão principal, certo? As fitas. E ela não coloca na cadeia de custódia. E ela fala, não vou colocar ainda na cadeia de custódia. Tá? Não se esqueçam disso. Beleza? Então, já agradeci os colaboradores, tá? Já agradeci os colaboradores. Agradeço ao nosso CEO Gabriel Grangeiro pela oportunidade dada. Queria agradecer também ao Rodrigo Calado, ao Érico Teixeira. E também aos nossos coordenadores, do jurídico, professor Borelli, e do Delta, o professor Felipe Leal. Sempre pela confiança depositada. Eu que estou sempre aos domingos ou aos sábados, ao vivo, sempre com vocês. Dificilmente eu falto. Dificilmente a aula é gravada quando é penal com filmes e séries. A gente já está quase
9 meses no ar. Eu agradeço a todos vocês. Não deixe de deixar o nosso like e se inscreva no Gran Jurídico. Tchau, até o próximo encontro.